E aí, gente, olha só, vou mostrar como é que você faz agora um fortalecimento fácil da musculatura oblíqua, tanto oblíquo interno, como oblíquo externo, como músculo transverso do abdômen, para você ajudar a estabilizar aqui a sua coluna lombar. Ó, tô aqui no equipamento, que é uma polia do crossover. Olha só, vou virar a câmera aqui para vocês verem, tá? É uma poliazinha do crossover e aqui eu vou mostrar para você como você faz esse trabalho. Então, pegou aqui nessa alça, você vai, ó, afastar um pouquinho e vai puxar aqui essa barra, ó. Quando você puxa essa polia, você sustenta e você faz aqui uma média de 10 a 12 respirações sem mexer. Ó, se liga que teu paciente está saindo da fase aguda, você está começando o trabalho, então eu oriento que você não faça mexendo, ó. Você pode fazer mexendo, mas eu oriento que você não faça. Faça com isometria, porque quando você faz com isometria, você está deixando de agredir um pouquinho a coluna lombar do seu paciente, e a probabilidade de piora é menor, tá? Faz com isometria. Gosto, como é que eu faço? Ó, puxei um pouquinho aqui, ó, e vou fazer 10 a 12 respirações. Uma. Duas. Ei, qual o cuidado que tem que ter? O cuidado é para você não compensar com o ombro. Quando você faz esse trabalho, você está trabalhando a musculatura contralateral, o lado que você está fazendo, depois você vira ao contrário e faz o outro lado. Show? Qual a opção de você fazer se você não tem uma arcan dessa? Se você não tem uma arcan dessa, você pode fazer com um elástico. Então, compra um teraband, compra uma liga, amarra a liga em algum canto, você vai puxar a liga e vai fazer da mesma forma, tá? Exercício simples que você, de forma muito eficaz, trabalha toda essa musculatura aqui, ó, que vai estabilizar a coluna lombar do teu paciente. Essa era a dica de hoje. Grande abraço. Corre para o fortalecimento da coluna do teu paciente. Fui!